tudo eu vou trabalhar, eu vou para pagar as minhas contas, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou trabalhar, eu vou para pagar as minhas contas, eu vou, eu vou. Perrengue do dia. Você sai na chuva para cumprir sua obrigação do dia, trabalhar, porque você tem um compromisso com os clientes, você não quer deixar ninguém na mão, mesmo estando com o seu corpo moído da semana inteira, de ter feito extra em todas as casas que você trabalhou. A cliente não deixa você chegar cedo. Você só pode chegar na casa depois de 9:30 da manhã, porque geralmente nas outras casas eu chego às 8 em ponto, eu já estou trabalhando. Nessa só pode chegar depois de 9:30. 9:30 eu estaciono em frente à casa da cliente e ela simplesmente abre assim a persiana, vê que eu estou estacionando, então eu estou me preparando para sair do carro, para dar uma corrida na chuva, para entrar, e ela me passa uma mensagem: os meninos ainda estão dormindo, não precisa limpar a casa hoje não, te vejo em 2 semanas, Happy Thanksgiving, feliz dia de ação de graças. Não dá uma tristeza? Poxa vida, por que que a cliente não decide isso uma noite antes? Que aí dá tempo de você colocar uma outra cliente no lugar. Não, gente, nós não temos valor nenhum. Nenhum, nenhum, nenhum. A minha próxima casa, eu não posso chegar até as meio-dia, depois de meio-dia só que eu posso, ou seja, estou com o meu dia parado, porque não fiz uma, não posso chegar na outra e vou chegar tarde na terceira. Eles não veem que a gente tem um schedule de trabalho, que tem outros clientes, eles acham que a gente trabalha só para eles. Agora, nesse tempo, o que eu vou fazer? Ou eu estaciono num parque aqui e fico esperando da hora até da próxima, ou vou para casa adiantar um pouco a minha casa. E é o que eu vou fazer. Vou chegar lá, colocar algumas roupas para lavar, até dar o horário que eu possa entrar na segunda casa. Tudo eu posso naquele que me fortalece, né? Perrengue acontece em qualquer trabalho, não adianta. E agora esperar até da hora da próxima cliente, né? Vou lavar roupa, vou adiantar minhas coisas. A Bambina vai até assustar. Eu tô voltando. Vou surpreender ela. A gente geralmente já tá dormindo.
mãe voltou, Neca. A mãe voltou, Neca. Você acredita que a mãe aí cancelou eu, Neca? É, Neca. A mulher cancelou eu. É? Isso mesmo, né? É mesmo. Geralmente ela sempre tá aqui na porta. Gente, eu já tinha deixado aqui. Eu tirei a minha carne, o meu ham, já pra descongelar, pra já fazer hoje à noite. Então vamos agora adiantar tudo aqui. É, a maquininha tá dando tchutchu. Gente, fiquei em casa igual uma barata tonta. A única coisa que eu fiz foi dobrar as roupas que tava na máquina de lavar. Porque eu tô toda descontrolada. Eu sou acostumada a seguir uma rotina de trabalho. E agora teve que vir pra casa e agora voltar. Tô toda fora da casinha. Então já tô indo já. Continuar o dia, porque ter voltado para casa não adiantou, não. Porque tudo que eu tenho para fazer em casa, igual as carnes, tá tudo congelada. Eu pensei em já fazer o rocambole de carne moída e já deixar para só assar amanhã, mas não tem jeito, a carne tá congelada. Agora pegar a estrada. Ixi, que aconteceu aqui? Gente, eu já tive uma batida aqui, exatamente aqui. Eu dava o sinal que eu ia entrar e a pessoa de trás bateu em mim. Ali, acho que foi a escada que caiu. Coitada do rapaz, a escada caiu do carro. Mas exatamente aqui foi aonde que eu bati. Poderia simplesmente, né, ligar para cliente, falar que eu não iria trabalhar hoje, tá chovendo, eu ia passar com a minha família, mas obrigação? Não. Eu vou lá cumprir meu dever. E a outra é me cancelar na porta. Brincadeira. Muito trânsito. E você que está chegando agora, meu nome é Gisele, moro aqui nos Estados Unidos e não só ensino receitinhas bem práticas e econômicas, mas também mostra um pouquinho da nossa vida em vários vlogs. Então eu te convido, se inscreva, ative o sininho das notificações para você sempre ser notificado e vem conferir juntinho comigo quando eu postar alguma novidade. Se inscreve, vai! É de grátis! De grátis, você não paga nada, tem vídeo novo todos os dias aqui no canal. Então eu te convido, venha para cá e venha acompanhar um pouquinho do meu dia.
gente. Olha o trânsito que eu vou pegar na volta. Olhem do outro lado da BR. E quando eu voltar vai estar mais ainda, porque tá todo mundo já pegando estrada, querendo chegar em casa cedo e com essa chuva. Cozinhando também, igual nas outras, né? Pelo menos tá só chuviscando agora. Gente, se eu for falar pra vocês, vocês vão falar que é mentira minha. Mas estou indo embora, porque a cliente me viu chegando, a casa dela tá cheia, não tem espaço. E ela simplesmente falou: Gisele, me desculpa, mas não tem como você limpar a casa. Tô com visita, tenho que cozinhar pra amanhã. Não sei o que falar não, gente. Vou embora. Sair de casa nessa chuva e os meus clientes simplesmente me cancelaram. Todo mundo na porta. Tô sem reação. Sem reação. Nossa, olha aqui, teve um acidente aqui na frente, olha só. Entendi, Abu, que não tem explicação, não. Poxa vida, coitado. Aí a gente reclama do dia da gente. Tem gente pior, tá vendo? Eu vou, embora agora eu vou. Não tenho mais trabalho, meus clientes me cancelou. Eu vou pra minha casa, eu vou, porque todos os meus clientes me cancelou. Fazer o quê? Só gastei minha gasolina. Como eu já sabia que eu iria ficar presa no trânsito. Gente, isso tudo às vezes é aprovação, sabe? Pra ver se eu vou desistir, se a gente vai ficar esmuriado o dia inteiro. Chateada a gente fica, claro, né? Olha só, dirigi o dia inteiro e todas me cancelaram ali, na porta. Simplesmente esqueceram de mim. Eu entendo que as coisas acontecem, que ali na correria do dia, você esqueceu da faxineira. Tudo bem. Mas a gente fica chateada. Mas é vida que segue. A gente não pode fazer nada. Vai adiantar? Não vai. E isso são aprovações para ver se o dia vai me vencer. Mas ele não vai me vencer. Eu vou vencer ele mais uma vez. Vou chegar em casa. Vou terminar de limpar tudo. Esperar meu filho. Já vou adiantar o que eu vou fazer amanhã para nossa ceia. E é assim. Não tem hora para chegar em casa, porque o trânsito tá. Agora pelo menos deu uma andada, mas tá parando sempre. Vou terminar esse vídeo por aqui. Sei que vai ser um vídeo chato,
Mas é para vocês verem que as coisas acontecem em todos os lugares. Você às vezes aí sai para trabalhar também e dá tudo errado, não é? Pois é. Aqui também. É vida como ela é. Espero muito que você tenha gostado. Me deixa saber aqui nos comentários. Eu vou adorar saber a sua opinião. Um beijo a todos e fiquem com Deus.